Na Renascença, com o solverde.pt, casino online e apostas desportivas e AXN Accuse, todas as quintas à noite, com um novo caso. E hoje trago uma história muito rica. Muito rica, muito tem rica. Tem tudo. Sim, tem rica. Amor, tem desamor, tem posts no Instagram e tem peixeirada. Eu então acho que vocês vão gostar. Não é a definição de uma relação? Sim, no fundo é isso. E do fim de uma relação também, que é disso que vamos falar. A personagem principal desta história chama-se Bárbara Parada. Sabem quem é? Não. Vocês nunca sabem nada, é tão cansativo ter de estar sempre a ensinar. Bom, a Bárbara participou no Big Brother, onde viveu uma linda história de amor com aquele que viria a ser o vencedor do concurso, o Miguel. Depois o programa acabou e o amor acabou também. Oh. Bárbara ficou muito triste e foi demonstrar toda essa tristeza ao 2 às 10. Então a Bárbara ficou desamparada. Isso. O porquê termos terminado, não é? Porque já saiu em revistas, foi por causa da entrevista dele à revista Cristina, no qual ele disse que o nosso fim de relação poderia terminar, como é óbvio, eu sou do Norte, ele é do Sul. O nosso fim de relação poderia terminar. É um conceito um pouco confuso. É tipo começavam outra vez, isso, porque menos, mais, menos dá mais. Claro, se o fim termina é porque reatam, eu acho que pois. É isso também. Mas quer dizer então que o término não foi por causa de uma entrevista dele à revista Cristina. Terá sido por causa da viagem à neve? Que lá está, venho aqui mesmo contar o que se passou. Relativamente a isso da neve, não houve problema, entretanto ele chegou e as coisas se cambaram, no qual tivemos uma discussão que nem vou dizer o motivo porque não tem qualquer tipo de lógica. No qual tivemos uma discussão, as coisas escambaram. Escambaram, é ótimo. E já se sabe, quando a coisa começa a escambar, está tudo tragado. Dizem que é por causa disso que eu acabei com ele, mentira. Foi ele que acabou comigo, já o tinha tentado fazer para aí duas vezes, só que eu, inteligentíssima, sempre atrás, com bué taques, apaixonada e cega um bocado. Mas pronto, como se diz, eu maré cego. E eu realmente sou a prova com o maré cego. Portanto, nós terminamos, estava eu a ir para o Algarve, dia 6, porque ele fazia anos dia 7. Estava eu no autocarro quando ele me liga a dizer que realmente teve a pensar melhor e o que ele sentia lá dentro era tudo muito mais intenso e que já não sentia o mesmo por mim. Lá dentro do coração. Não, dentro da casa do Big Brother. No fundo a Bárbara batia forte lá dentro e menos forte cá fora. Acontece. Agora, é muito chato isto de comunicar pelo telefone, não é? Isso acho mal. Quando ela já vai a caminho do Algarve e tudo, ele esperava mais um bocado, também não lhe custava pois, nada. Também. Eu conheço um casal que anda assim há anos. Não acabaram nas férias do verão porque não dava jeito, não é? Depois mete-se o São Martinho e também não vão estar a criar mau ambiente no Magusto. E depois, quando eram por eles, já estavam no Natal e pronto, olha, estão prestes a celebrar agora bodas de prata. Parabéns, felicidades. Mas tenho aqui só uma dúvida. Sim. A Bárbara estava no autocarro, não é? Quando sim. Ele ligou. Pois. E ela foi mesmo até ao Algarve ou voltou para trás? Chegou não, ali não. A Setúbal e... Ela continuou, foi, sim. Foi. E depois, digo-vos mais, quando chegou à casa dele ainda se instalou, desfez malas e tudo, que ela é cá das minhas. Eu também gosto de ter tudo arrumadinho nas gavetas para não ficar com a roupa toda vincada. Entretanto, tivemos uma discussão lá no Algarve e ele disse-me, arrumas as tuas coisas e vais-te embora. E pronto, foi o que eu fiz, não é? Desesperada, arrumei tudo, porque eu já tinha desfeito as malas, não é? Para não estar sempre com a roupa na mala. E pronto, saí de lá, fui para... A única coisa que eu conheço no Algarve foi o shopping. E fui para um shopping a chorar e depois as pessoas tiraram fotografias comigo, a fazer grandes figuras, mas pronto. Um shopping a chorar. Imaginem o seguinte cenário. Vocês estão no Algarve. Precisam de ir chorar porque acontece, não é? Somos humanos, todos. A onde é que se dirigem? Hipótese A, à praia. Hipótese B, fora um Algarve. Óbvio, ao shopping. Ah, é? Também és dessas? Claro. Mas olhem, se acontecer a mais alguém precisar de ir chorar, sim, para um centro comercial, porque isto nunca se sabe, eu deixo um conselho. Bershka é a melhor loja para chorar, porque o ambiente lá é mais ou menos assim. Olha, desculpe. Olha, a menina, desculpe. Tenho 36 deste top. É para a minha amiga que está ali no provador. Tenho que ir ver o armazém. Aqui é ótimo porque podemos soluçar à vontade, que ninguém ouve, não é? Podemos estar assim, porque é que ele me deixou? Ninguém percebe. Essas calças ficam tão bem, amiga. Bom, outra coisa, é podemos sair da Bershka, assim, okay. Outra coisa que achei interessante, vamos ali até à Natura, sim, vamos assim, um sítio com um ambiente mais cool. Outra coisa que achei interessante, tem um urso, foi a parte das pessoas pedirem à Bárbara Parada para tirar fotografias, não sei se repararam nessa parte. Sim, portanto, sim, sim. Eles encontram a rapariga a chorar baba e ranho e qual é a primeira coisa que pensam? Olha, limpe lá estas secreções que eu quero uma selfie. Só não foi a coisa mais estranha que aconteceu à Bárbara no Algarve porque ainda houve esta. Entretanto, falei com a Sandra, que é uma senhora que eu conheci, que ela foi qualquer coisa extraordinária comigo. Fiquei o resto dos dias em casa dela no Algarve enquanto o vestido estava a ser feito. Tratou-me como nunca. Era uma seguidora tua? Era uma pessoa que não tinha qualquer tipo de obrigação de tomar conta de mim, como é óbvio. Não tinha qualquer... Não me conhecia lá nenhum, não é? Mas tratou-me que nem uma princesa em casa dela. Acolheu-me. Portanto, foi para a casa da Sandra, sim, uma seguidora que não a conhecia de lado nenhum. Enquanto o vestido não estava pronto. Pois não sei, ela estava à espera de um vestido que estava a ser feito no Algarve. Porquê?
Então, porque não perguntes. Porque ela era um vestido de noiva. Não, porque ela era uma princesa, vocês não estão atentas. Claro, pois é, tens razão. Tens razão. Isto é esquisito. É muito esquisito. Portanto, ela foi para casa da Sandra, que ela não conhecia, só do Instagram. Sim. E ela tratou-a como uma princesa. Pois. Se era para isso, mais valia ter voltado para a casa do tal Miguel. Pelo menos era alguém com quem ela já tinha vivido 24 sobre 24. Passado um bocado, ele ligou-me a dizer que o almoço estava feito, se eu queria ir almoçar lá. Disse, deve estar a brincar comigo, não é? Acabaste de mandar embora. Eu disse, esquece, acabou. Ele, acabou nada, quem acaba sou eu. Ai, já devia ter acabado há mais tempo. Blá, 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 blá. Porque ele já tinha tentado terminar comigo. Por um lado, ele se calhar só a mandou embora para estar mais à vontade para cozinhar, não é? Porque depois ligou depois quando o almoço estava pronto. Se calhar aquelas pessoas não gostam de ter gente na cozinha quando está a fazer espargueta à bolonhesa. Vai-te embora, vai às compras. E ela não percebeu. E pronto, há esta coisa de ele já ter tentado acabar com ela várias vezes. Pelos vistos é tão difícil romper com a Bárbara como com a Endesa, sabem? Quando assinam um contrato sem ler as letrinhas pequeninas e depois nunca mais podem sair. É tramado livrarem-se daquele compromisso. É isto. Ele não me expulsou de casa, que fique bem assente, que depois ele disse para eu até ficar lá. Eu disse que não queria, porque tipo, já não era os namorados e estava lá com ele e com a irmã, ia ser um ambiente um bocado estranho. Então fiquei em casa da Sandra. E pronto, foi isso. A partir daí nunca mais falamos. Ficou com a Sandra? Nunca mais quis saber. Eu passei muito mal, porque apesar da Sandra me ter tratado como uma princesa, um beijinho muito grande para ela, porque realmente isso vai ficar marcado para sempre. Quando tive mal, uma senhora com as suas duas filhas e o marido receberam uma. Tu estavas sozinha no Algarve. Estava lá, não conheço nada nem ninguém, não é? Uma senhora com filhos e a Bárbara. Sim, sim. Viver com o ex-namorado e a irmã, nem pensar, porque é muito esquisito. Agora, com uma senhora que nunca viu mais gorda, que tem marido e duas filhas, normal. E insisto muito nesta história do tratamento de princesa. Será que a Sandra lhe arranjou uma cama com docel e uma ama para ajudar a Bárbara a vestir-se todas as manhãs? E o Cláudio estava muito preocupado porque a Bárbara também estava sozinha no Algarve. Pois, não é? Sim, sim, porque toda a gente sabe que é um sítio recôndito do qual é muito difícil, claro, sair. Não há comboios, não há autocarros, não há nada. Há gente que vai para lá, muito nova, e depois fica para sempre presa no shopping. É uma espécie de triângulo das Bermudas português. E pronto, ele ontem ligou-me, eu depois liguei à minha melhor amiga, ela disse, Bárbara, estás parva, diz-lhe que se ele quiser realmente falar contigo, falas amanhã, não é? Não é antes de ir ao 2 às 10. Uhum. Eu disse-lhe, olha, Miguel, hoje não me dá jeito, porque também não dava, que eu ia estar com uma faminha ontem à noite e estive. Se ele quisesse, podia falar comigo hoje. Ao qual ele diz que não tem tempo hoje, que tinha de ser ontem. Mas ao qual? Está, ao qual? Parem com isto, parem! Toda a gente fala assim. Parem, ao qual ele diz. Parem. A Bárbara passa. Isto é uma coisa que me deita muito abaixo. A Bárbara, não sei se repararam, mas passa a vida em encontros, sim, com fãs, não e é? E está com uma faminha. Super. Ou está com uma família, ou está com uma família. Mas eu percebo, as rendas estão caríssimas, não é? Tem de arranjar sítio para ficar. É um ótimo método. No Algarve era em casa da Sandra, agora tem de procurar outra Sandra em Lisboa. Mas ele também não sabe o que eu passei, porque apesar da Sandra me ter cuidado Algarve, como nunca, Sandra, durante o dia ela trabalhava e ficava em casa dela o dia todo. Oh, o Miguel é tudo menos sozinha, burro. Sozinha, no telemóvel, e eram alturas que eu não podia estar no telemóvel ouvir. Sozinha no Algarve, que horror, um ali no meio do mato. Bom, isto é capaz de ser das histórias mais dramáticas que já passaram pelos 2 às 10. E olhem que eles recebem muita gente com doenças chatas e tudo. Mas uma coisa tão impressionante como esta eu não me lembro de ter visto. A arrepiante história da rapariga do Porto que rumo ao Algarve atrás do amor. E depois do amor acabar, continua lá, em casa da Sandra, ou Sandrinha Ribeiro de 37 no Instagram para os amigos. Eu acho que... Bem, eu não posso dizer o que é que eu acho, porque não me compete a mim dizê-lo. Eu acho que tu és muito nova. Então disse. Tens um grande potencial, tens uma cabeça no lugar. Uhum. Eu acho que tu teres vindo aqui mostra bem o respeito que tu tens pelas pessoas que te seguiram. Exatamente, é também por aí. E eu sei que vir aqui fazer este papel, já vou ter muita gente, muitos fãs do Miguel, se calhar a cair-me em cima. Borrifa-te para os fãs do Miguel, preocupa-te com todas as outras pessoas. Claro, que são os que gostam de ti. Aqueles que votaram para tu lá estar. Claro, sim, acho que devo respeito, porque isto não foi uma coisa enorme. Tem muita gente, nós temos fãs em comum que nos ofereceram prendas aos dois, e agora do nada acabamos, tipo, olha, tivemos a gozar com a vossa cara, não era amor, foi jogo, não é? Também vos digo, se são fãs desses que oferecem prendas aos dois, também merecem ser um bocadinho gozados. Quem é que se lembra de oferecer presentes a um casal que só conhece do Big Brother? Realmente. É incrível como, estando nós a atravessar uma crise, as pessoas continuam a insistir em gastar mal dinheiro. Imagina-os a ponderar. Compro mais uns bifes no talho ou compro um faqueiro para o enxoval da Bárbara e do Miguel? É aquela pergunta, tipo, o que é que se oferece a quem não tem nada, não é? Então, com quem é que tu foste à gala, Bárbara? Só curiosidade, eu não te vi na gala. Com quem é que tu foste à gala? Com o Rubén e Tatiana, que são duas pessoas que eu trouxe de reality. É que eu só vi o Rubén, eu não vi a Tatiana, também não te vi a ti. Pois, eu vi-vos. Não, estavam lindas. Estava tudo muito longe. É que agora, de repente, imaginei que ela estava só... Não, é que agora, de repente, imaginei que estavas sozinha na gala, que podias ter vindo connosco. Exato. Não, de repente, pensei, tu queres ver que ela me foi sozinha para a gala, que podias ter vindo connosco. Tu queres ver que ela me foi sozinha. Ai, que horror, coitada. Coitada, ainda se perdia lá também. Imaginem que tinha ido sozinha à gala da TVI, pois ficava ali
abandonada a passar fome e frio e tudo. Como no Algarve, não é? Claro, depois de perdida no Algarve, perdida em Lisboa. Teria de refugiar-se no Colombo, que é com certeza claro. O único sítio que conhece. Agora, tu tens, tu, já dissemos aqui no outro dia, eu e a Maria, tu tens um potencial gigante. Tu és uma miúda linda, mas não és só bonita por fora. Tu tens a fragilidade com que tu estás aqui sentada connosco, a contar que foste à gala na esperança que ele te falasse. É muito corajoso. É muito corajoso, diz a Maria Botelho Muniz. Bem, e o Cláudio está fascinado com a Bárbara. Completamente. Ela tem um potencial gigante, sim, ela é bonita por fora, ela é bonita por dentro, ela é bonita vista do espaço. Bárbara, muito obrigado. Obrigada. Obrigada, muito generosa. Muito obrigada. Muito obrigado. Um beijinho mesmo. Obrigada, beijinho. Mesmo. Tudo bem. E qualquer coisa, se estiveres sozinha em Lisboa, ligas para nós. Vem ter connosco. Privilégio. Não é privilégio, gostamos mesmo muito de ti. Obrigada. Não temos a porta aberta para toda a gente e do nosso coração, mas se precisares de alguma coisa, vamos lanchar e branchar e conversar. Sim. Não quero sempre. O quê? Estas palavras são tão belas que eu acho que mereciam ser recitadas. E quem melhor do que Inês Lopes Gonçalves para o fazer? Mário Viegas. Mas como infelizmente já não está entre nós, vamos ter mesmo que nos chafar com a Inês. Inês, por favor. Não há uma musiquinha? Não, não temos. Ah, é assim que vamos embora. Não, é assim. Bárbara, muito obrigado mesmo. Um beijinho aos teus pais mesmo. Muito obrigado mesmo. Muitas felicidades, que corra tudo bem. E qualquer coisa, se estiveres sozinha em Lisboa, vens ter connosco. Ligas para nós, vens ter connosco. Não é privilégio, gostamos mesmo muito de ti. Não temos a porta aberta para toda a gente do nosso coração, mas se precisares de alguma coisa, vamos lanchar e branchar e conversar, quem não quer, sempre. Muito obrigada, bravo, bravo. A Bárbara pode ser parada, mas mexeu muito com o Cláudio, é notório. E daqui a nada vamos ver que não fui a única a reparar nisto. Aliás, deixem-me apresentar-vos o Miguel, ex-concorrente do Big Brother, ex-namorado da Bárbara. Sim. É pena a relação ter acabado, porque eles tinham tudo a ver, nomeadamente a paixão por shoppings. Eu lá no Algarve vivo relativamente perto do shopping, e às vezes uma refeição mais rápida e ao shopping comer rápido, já não conseguir, porque as pessoas não deixam estar. Eu gosto da ligação com o público e sinto-me bem, mas às vezes gostava de ir passar assim mais despercebido. Ou antigamente, já nem existe. Agora já não consegue comer rápido no shopping, só devagar, não é? Estou sempre a interrompê-lo. Claro. É a triste história do homem que concorreu a um reality show para ficar famoso, mas agora está arrependido, pois não consegue ir ao Vitamina sossegado. Bom, mas vamos ao que interessa. Ou melhor, vamos tentar ir, mas vai demorar porque o Miguel parece ser não do Algarve, mas do Alentejo, se é que me entendem. Olha lá, o coração como é que está? O coração como é que está? Olha, Cláudio, eu não vim aqui para falar sobre isso, mas já que está a tocar nesse assunto, eu vou aproveitar para esclarecer alguns pontos que ficaram aqui pendentes e quero trazer a verdade aqui à situação. Sim. No sentido de... do ódio gratuito que muitas figuras públicas são sujeitas, figuras públicas como nós, que muitas das vezes são essas figuras públicas que incendiam e levam a que esse ódio seja ainda maior. Uma entrevista que foi feita aqui com a Bárbara, foram ditas algumas coisas a meu respeito que eu gostava de clarificar. Porque eu não te perguntei pela Bárbara. Se tu quiseres, ótimo. Mas eu vou aproveitar. Perguntei pelo teu coração como é que está. Ah, claro, o Cláudio não queria saber nada da Bárbara. Quer saber se o Miguel fez algum eletrocardiograma ou Holter recentemente. Mas pronto, se ele quiser falar da ex-namorada em vez de cardiopatias, tanto melhor. Eu fui alvo de muito, muito ódio do público e depois também da sua publicação no Instagram, Cláudio. Não sei se foi um ato de solidariedade pela Bárbara. Também achei estranho por tantos casos sensíveis que passam aqui por este programa e o Cláudio nunca fez uma publicação assim. Passo todos. E então, mas... Finalmente isto vai ficar interessante. Pois é, digamos que o Cláudio Ramos vai ficar quase tão enervado com esta conversa sobre o seu Instagram como ficou em 2019 com uma conversa sobre o Instagram da Fátima Lopes. E porquê é que eu me lembro disto? Perguntam vocês. Porquê? Porque sou doente. Estávamos a falar do Instagram da Fátima Lopes. A Joana está a dizer que a Fátima Lopes tomou fotografias em biquíni que não devia, porque é o trabalho dela, porque tem... É a opinião da Joana. Tu tens a tua. A Joana diz que tu não pões fotografias em biquíni. Eu diz que tu pões. Eu fui a primeira a dizer que punha. Eu não estou a dizer que não foste a primeira a dizer que punhas. Eu estou a dizer que a Fátima Lopes pôs duas ou três. E vocês disseram, não, não, pôs muitas. E eu dei mau trabalho de ir contar quantas pôs. Pôs quatro não, pôs fotografias mais. Em biquíni. Pá, porra, queres contar a fotografia? Querem contar? Liguem o merda, a porcaria Olha, diz a contigo. Não, pá, não posso dizer nada. Não, pá, não posso dizer nada. Vamos, aí, férias. Que nervos, pá. É que às vezes mesmo...
Ai, que nervos! Depois foi passar umas férias para a TVI e ficou tudo bem. Até ao dia em que aparece à frente este Miguel a questionar as publicações que o Cláudio faz no Instagram. Mas eu não sei se foi no sentido de vingança. Miguel, por ele ter... Só para terminar. Não. Agora se vou falar porque o programa ainda é meu. Ai. Ainda. Foi bem escolhida esta palavra. Sim. Porque a Cristina Ferreira tem ido lá tantas vezes ultimamente, que qualquer dia o programa é dela. Mas acho bem que o Cláudio aproveite enquanto é dele. Uhum. Eu convidei a Bárbara como convidei a si. O Miguel só veio porque eu acabo e o Miguel responde. E eu disse ao Miguel, ali nos bastidores, só fala sobre a Bárbara se quiser falar. Porque o texto era para não falar da Bárbara. É verdade ou mentira? É verdade. Não há verdade ou mentira. Mas Miguel falou, espera, eu vou acabar. Dizer que não queria falar. Pronto, se não quer falar, não fala. Mas eu tinha dito que se não quer falar, não fala. Mas agora a pergunta falar. Que eu, Miguel, não vai interromper. A pergunta que eu lhe fiz foi como está o seu coração. Uhum. Se o Miguel quiser que eu diga aqui, porque é que eu lhe perguntei como está o seu coração, eu posso dizer, mas nem o Miguel fica bem, nem fico eu. Até eu prefiro não dizer. Bem, não fica isso o senhor é um Cláudio ponto. Estar-me a apontar o dedo. Segundo ponto, isso é o segundo ponto é que no meu Instagram eu faço tudo aquilo que eu quiser. Uhum. E se estiver atento, vai perceber que foi da Bárbara, foi do filho da Palhinha, foi de todas as pessoas que a mim me levantam alguma sensibilidade. Eu acabo e o Miguel responde, diz o Cláudio. Spoiler, não vai responder. Oh. Até porque o Cláudio não o deixa interromper. Até responde por ele, porque pergunta assim, é verdade ou mentira? É verdade. A versão que eu tinha e a Maria era a versão da Bárbara. Só tínhamos essa, não tínhamos a sua. Porque lhe perguntámos, que a Mariana que trabalha connosco, lhe perguntou qual era a relação. A Mariana perguntou-lhe. E o Miguel diz que não queria falar sobre o assunto. Assim a Jardim, que é minha amiga antes de ser sua... trouxe aquela que era a sua versão. Imaginem, assinha por baixo. Imaginem assinha duas Jardim. Pessoas a discutir Sim. quem é que é amigo de Sinha Jardim há mais tempo, como se fosse uma coisa boa. Eu sempre pensei que alguém que fosse apanhado em clima de amizade com a Sinha tentasse desculpar-se ao contrário, tipo, acabámos de nos conhecer agora. Não me parece que alguma vez lhe tenha faltado ao respeito. Tentou o Miguel faltar-me ao respeito agora a mim, atravessando-se numa coisa que eu não queria que se falasse. Percebe, Miguel? Não é Miguel que me vem dizer quis, a mim uma mas eu coisa. Quis, eu não quis vale falar, a pena, Miguel. Eu não vale falar por agora, duas razões. Não estamos falar. No Big Brother e eu não sou a Bárbara. Pois, exatamente. Está bem? Muito obrigado. Essa questão fazemos é que um intervalo quis e voltamos falar, a seguir. A seguir voltamos com o médico dentista e tudo o resto. Incentivar obrigado. O ao público. Até já. Obrigado, Miguel. Obrigado. Era só o que faltava. E foram para o intervalo e Miguel nunca mais não apareceu. Posso. Espero que esteja tudo bem com ele. Nunca mais foi visto. Relembro que isto começou porque o convidado questionou uma publicação no Instagram do apresentador. Quem tenha mudado de canal de repente e apanhado aquilo podia achar que estavam a discutir uma questão de vida ou morte, tipo a temperatura do ar-condicionado. Tendo em conta a celeuma, fui ver o tal post e de facto é coisa para exaltar, mas exaltar os sentidos, de lindo que é. Tentem, por favor, conter as lágrimas. A Bárbara esteve hoje no programa porque tem, com quem a segue e votou nela, um respeito tremendo. Foi por eles que se sentou e falou do fim da sua relação. Viu uma menina a fazer-se forte, mas presa por fios. Está frágil. Não entrou em detalhes, foi apenas honesta consigo e com o que o seu coração diz. Está triste, desiludida, magoada. É natural. Ela tem 21 anos e nos braços um desgosto de amor. A visita da Bárbara foi muito mais do que um grito a dizer "Ele deixou-me!" Foi o tentar meter um ponto final numa história que está a magoar. A Bárbara tem 21 anos. Só o tempo atenuará o que sente. O resto será o que for. Eu gostava que fosse amor. Obrigado, Bárbara. Hashtag eu Cláudio. Hashtag Cláudio Ramos. Hashtag saúde e paz. O resto o universo traz. Parece um texto sobre a princesa Diana. Sim. Mas ainda bem que o Cláudio sublinhou mais que uma vez que a Bárbara tem 21 anos. Porque com a preocupação que eles tinham por ela estar sozinha no Algarve ou na gala da TVI, eu tinha ficado com a ideia que ela poderia ter 12. Hashtag eu Joana, hashtag Joana Marques, hashtag saúde e paz, o resto do universo traz, hashtag o Cláudio talvez esteja a viver com demasiada intensidade este seu programa, hashtag o programa ainda é dele. E como é que nós estamos? Ninguém pergunta. Ninguém quer saber. Como é que está o nosso coração? Como é que está o meu coração depois disto? Destruído, com está certeza, desfeito. Está em fanicos. Com a AXN, cria o teu momento e solverde.pt são muitos anos.